Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Havia um devoto de Krishna chamado Rahim. Ele costumava fazer caridade continuamente, e quando o fazia, sempre o fazia com seus olhos para o chão. Ele disse que não queria ver nenhuma gratidão nos olhos de quem quer que fosse, porque ele não era o doador. Ele sentia que estava cumprindo nada mais do que a sua obrigação. Um dia, alguém tentou enganá-lo. Uma pessoa mandou uma carta a Rahim dizendo que ele deveria dar ao homem 1.000 moedas de ouro, e assinou naquela carta Krishna. Então Rahim disse ao seu servo que então desse as 1.000 moedas, ou melhor, 1.100 moedas. O servo protestou que esse homem que havia mandado a carta estava apenas enganando, e Rahim insistiu que deveria dar assim mesmo. Então, depois de dar as moedas, o sábio pediu uma explicação a Rahim. E Rahim disse que hoje ele recebeu uma carta falsa de Krishna, mas se ele honrá-la, talvez Krishna mande uma carta verdadeira. Mas se ele deixar de honrar uma letra falsa, a verdadeira pode nunca vir.